eu estou contente em vos ver, em vos ver. Olá, criançada! Eu já estava com saudades vossas. Como é que vocês estão? Espero que estejam bem e saudáveis. Minhas meninas e meus meninos, sejam bem-vindas e bem-vindos ao programa Aprender e Estudar em Casa. Convosco, a professora Luísa Freire, do primeiro ano do primeiro ciclo. Minhas meninas e meus meninos, já lavaram as nossas mãos? Espero bem que sim. Como vocês sabem, essa doença maldita, temos que lavar as mãos para podermos, de fato, acabar com essa doença. Mas lavar com água e sabão várias vezes ao dia. Também o uso da máscara, minhas meninas e meus meninos, é muito importante. Quando sairmos de casa, temos que usar a nossa máscara. E também muito cuidado com lugares onde há muitas pessoas. É preciso termos cuidado, porque essa doença, minhas meninas e meus meninos, essa doença está a preocupar o mundo inteiro. Já sabem, o distanciamento é de 1,5 metro, percebido? Minhas meninas e meus meninos, agora vamos lá ver o que temos para a nossa aula de língua portuguesa. Atenção, então hoje, na nossa aula de língua portuguesa, vamos trabalhar leitura e compreensão oral do texto da página 230, A Fogueira de Ribeira Julião. Também vamos fazer o estudo da palavra fogueira. Para essa aula, precisamos do vosso manual de língua portuguesa e também do vosso caderno e lápis de carvão, certo? Mas antes, minhas meninas e meus meninos, convido-vos a ver e ouvir um vídeo. Preste também atenção ao vídeo que eu vou passar. Oven mal, papo antigo de ferro que não crê cola São João. Oven mal, papo aquela parte que não crê toca tambor. Oven mal, papo antigo de ferro que não crê cola São João. Oven mal, papo aquela parte que não crê toca tambor. Tambor tá a repicar, fumaça tá a tapar, barquinho tá a navegar, nem está a cantar. O titi que chouriço, boca de melão. O crioula de minha terra, bem colada a mim. O titi que chouriço, boca de melão. O justiça divina, bem espalhada a mim. O tambor, bem borra picar que não estude aquecer. Me gingron churiçango moreia, não panha curpim pra não aguentar esse São João. Me gilhote pra fazer quis rosar, frito na fristeira, casei de Maria. O senhor São João se dá nos vídeos e saúde, que pra aquele trono não pode espancar mais for. Tambor tá a repicar, fumaça tá a tapar, barquinho tá a navegar, ninguém está a cantar. O
O titia que chouriço, paca de melão. O crioula minha terra, vem colar mami. O titia que chouriço, paca de melão. O justiça divina, vem espalhar mami. O tambor, o tambor, bem borra picar que nós tu já aquecer. Mi gingron churi sango moreia, no panha curtim pra não aguentar esse São Mi gilhote pra fazer quis rosar, frito na fristeira, casei de maria. O senhor São João se dá nos vida e saúde, que pra aquele outro ano não pode espancar mais for. Tambor tá a picar, massa tá tapar, barquinho tá a navegar, menino está a cantar. O titia que chouriço, paca de melão. O crioula minha terra, tem colar na mim. O titia que chouriço, paca de melão. O justiça divina, vem espalhar na mim. O titia que chouriço, paca de melão. O crioula minha terra, vem colar na mim. O titia que chouriço, paca de melão. Minhas meninas e meus meninos, o vídeo que vocês acabaram de ver e ouvir é uma música Colá São João. Tem a ver com uma música e dança tradicional de Cabo Verde. Portanto, essa dança Colá São João, não é? É uma dança que é realizada na época da festa de São João. 24 de junho comemora-se o dia da festa de São João. Então, nessa festa, fazem essa dança, que é dança de Colá São João. E vocês gostaram de ver aquele vídeo sobre a dança tradicional de Cabo Verde? Agora, minhas meninas e meus meninos, agora vocês vão lá pegar no vosso manual de língua portuguesa. Manual de língua portuguesa. Manual de língua portuguesa. Já pegaram no vosso manual de língua portuguesa? Agora, vocês vão abrir na página 230. Página 230. Já abriram? Agora, atenção à leitura, tá bem? A fogueira de Ribeira Julião. Estamos em junho, mês de muitas festas. As crianças preparam-se para saltar à fogueira à tardinha. É véspera de São João. À noite, a brincadeira é saltar sobre a fogueira. No dia 24, vão todos à Ribeira de Julião, atrás do milho em grão. Na festa, há bandeiras e navios, cores e tambores, roscas e pipocas. Debaixo de uma mangueira, as caldeiras fervem sob o comando da avó Guilhermina. Minhas meninas e meus meninos, qual é o título do texto que vocês acabaram de ouvir? Sim, o título do texto é, muito bem, A Fogueira de Ribeira Julião. Então vamos falar um bocadinho sobre essa festa referida no texto. Portanto, a festa de São João é uma festa que nós podemos ver a nível de Cabo Verde. Algumas das ilhas
como o caso Santo Antão, São Vicente, a Ilha da Brava, festejam a festa de São João, que é no dia 24 de junho. Mas o nosso texto está a referir, portanto, a festa de São João, portanto, na Ribeira de Julião, que fica na ilha de São Vicente. Agora, para podermos compreender de melhor o texto, há algumas palavras que nós temos que saber os seus significados. Chegaram de ver essas palavras? Por exemplo, a palavra roscas. O que significa roscas? Vamos ver aqui no texto. Sim, roscas. Aqui diz assim: na festa há bandeiras e navios, cores e tambores, roscas e pipocas. O que é isso de roscas? Roscas é pão ou bolo de forma redonda, percebido? E também há uma outra palavra no texto, assim. Temos assim no texto: é véspera de São João, à noite, a brincadeira é saltar sobre a fogueira. No dia 24 vão todos à Ribeira de Julião, atrás do milho em grão. Mas há uma parte quase no final, esta parte que se calhar é melhor. Debaixo de uma mangueira, as caldeiras fervem sob o comando da avó Guilhermina. O que é isso de comando? Quer dizer, sob a orientação da avó Guilhermina, sob a responsabilidade da avó Guilhermina. Estão a perceber? Agora, vocês vão ouvir de novo o texto. A pessoa que está lá em casa vai ler de novo o texto. E prestem bem atenção. Minhas meninas e meus meninos, vocês já ouviram o texto? Agora vamos às perguntinhas. Algumas perguntinhas sobre o texto, certo? Atenção às perguntas do texto. O que é que as crianças vão fazer logo à tardinha? Então, como é que fica a resposta? O que é que as crianças vão fazer logo à tardinha? Sim, como é que fica a resposta? Alguém já acertou? Muito bem! À tardinha, as crianças vão saltar a fogueira. Portanto, é a tradição. À tardinha fazem fogueira e vão lá saltar a fogueira. Percebido? Agora a pergunta da linha B. Aonde vão todos no dia 24 de junho? Portanto, véspera, há essa história de fazer, portanto, saltar a fogueira. E agora no dia 24 de junho, aonde vão todos? Como é que fica a resposta? Sim, exatamente! No dia 24 de junho, vão todos à Ribeira do Julião. Bravo! Agora atenção,
Vamos agora ao a próxima questão. O que é que há na festa? Há coisas saborosas. Vamos lá, já conseguiram acertar? O que é que há na festa? Sim, na festa há bandeiras e navios, cores e tambores, roscas e pipocas. Roscas, aquela coisa que é muito parecido com o bolo ou então com o pão e é redondo. Agora, a linha D. Quem comanda as caldeiras? Estão a lembrar a palavra comanda? Sim? Então, quem comanda as caldeiras? Quem? É a professora. Os meninos? Quem? Muito bem! A avó Guilhermina comanda as caldeiras, quer dizer o caldeirão, não é? É da responsabilidade da avó Guilhermina. Agora, minhas meninas e meus meninos, prestem bem atenção à imagem. Vamos observar, portanto, a imagem. O que estão a ver aqui? É a fogueira. Portanto, à tardinha, os meninos e as meninas vão saltar a fogueira nessa festa de São João, na Ribeira do Julião, não é verdade? Portanto, nós aqui temos a fogueira. Atenção à leitura. Fogueira, fogueira. A leitura que eu acabei de fazer, referente à primeira palavra e à segunda. Alguma diferença? Não, não há diferença na leitura. Observem bem o tipo de letra, se não há diferença no tipo de letra. Há ou não há? Muito bem, vocês são inteligentes. Portanto, a primeira palavra, fogueira, tipo de letra da primeira palavra é a letra da imprensa, do computador. A letra da máquina. E a segunda? Qual é o tipo de letra? É a letra manuscrita, a letra da mão. Agora, vamos dividir a palavra fogueira em sílabas. Então, vamos lá. Fogueira. De novo. Fogueira. Quantas sílabas tem a palavra fogueira? Tem 3. Qual é a primeira? Fu, a segunda, gay e a terceira, ra. Certo? Então vamos lá ver. Vamos ver a divisão silábica da palavra fogueira. Então vamos ver. Estivemos a ver que são 3 sílabas. Então vamos. Fu, gay, ra. Perfeito! Na segunda sílaba, temos a sílaba. Qual é o som da segunda? É a sílaba gay. A sílaba gay. Mas antes, vamos recordar a família do G que nós tivemos a ver numa das aulas aqui no Aprender e Estudar em Casa. Então vamos lá ver. Vamos lá ver e recordar. Portanto, vamos recordar a família de G. O som é G, não é verdade? Então vamos ver o que temos aqui. Temos a galinha. Portanto, na palavra galinha temos logo no início da sílaba qual é o som? É o som G. G de galinha. E aqui temos gema. Logo no início da sílaba, qual é o som? O som é G. Então, G de gema. E aqui, girafa. O som inicial da palavra. Qual é o som inicial? O som é G. Então, temos o G de girafa. E aqui temos
gola. Qual é o som inicial da palavra gola? O som é go. Então, temos o go de gola. E aqui temos cogumelo. Cogumelo. Agora, não é o som inicial, o som da segunda sílaba. Qual é? Cogumelo. O som é gu. Então, temos aqui gu de cogumelo. Nós tivemos a ver aqui numa das aulas, aqui no Aprender a Estudar em Casa, estivemos a ver a família de G. Temos assim, Gá, Gé, Gi, Gó, Gu. Lembrem-se que nós tivemos a ver Gá, Gó, Gu. Sons iguais, enquanto que o Gé e o Gi, sons diferentes de Gá, Gó, Gu. Minhas meninas e meus meninos, nós hoje vamos tentar, aqui no Aprender a Estudar em Casa, diferenciar o som Gé e o som Gi. Também de Gê e Gui. Lembrem-se que a palavra fogueira, na segunda sílaba, nós identificamos o gay. Agora prestem bem atenção. Vamos distinguir Gé, Gé, Gi, Gui. Temos aqui gema. Atenção, eu tenho gema. Portanto, na palavra gema, temos o G mais E da G. Portanto, aqui temos o som G. G de gema. É o que temos aqui. Portanto, gema, na palavra gema, temos G. E a seguir, temos girafa. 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 Na palavra girafa, logo no início da palavra, sílaba gi, que é o G mais I da gi. Portanto, gi de girafa. O G mais E lemos G. E o G mais I também lemos gi. Agora, há uma confusão sobre o G. Andamos a confundir o G com o G. E também andamos a confundir o Gi com o Gui. Mas eu vou explicar devagarinho e vocês vão entender. Eu vou apagar aqui. Para podermos ter o som, aqui lemos G, não é? Para podermos ler G, a vogal U, tem que aparecer aqui, tem que ficar entre G e E, tem que aparecer no meio. Ao aparecer no meio, nós lemos G. Se eu retirar o U, que estava aqui entre o G e o E, saiu. Portanto, a vogal U saiu. Eu não leio G, eu leio G. Para lermos G, é só colocar U entre a letra G e a letra E. E agora eu leio G. Mas assim, sem a vogal U aqui ao meio, se não tiver aqui ao meio, eu leio G. Mas se aparecer aqui ao meio, a vogal U, se aparecer entre o G e E, eu leio G. Estão a perceber ou não? Só lemos G quando aparece entre a letra G e a letra E. É a mesma coisa quando eu tenho G mais I. O som é G.
mas eu quero Gui. Então é só colocar o no meio de G com E. Desculpa, não é G, a professora queria pôr Gui. É só colocar o no meio de G com I. E assim eu leio Gui. É muito fácil. Sem o, eu leio G. Colocando o no meio das duas letras, eu leio Gui. Entendido ou não? É muito fácil. G. Agora eu vou retirar. Eu leio Gui. Como é que eu leio? Eu leio G. Agora eu vou meter o quer fazer a força entrar ali no meio para poder ter outro som. Como é que eu leio? Eu leio Gui para poderem ver o som é diferente. G, Gui. Som completamente diferente. Por causa do U, mudou toda a história. Portanto, no som da sílaba. Aqui, G, Gui. G, G. Então, a letrinha U, ou seja, a vogal U, fez a diferença. Fez ou não fez? Fez. Perceberam que é fácil? Ah? Então agora, minhas meninas e meus meninos, vamos lá ver. Atenção. Temos aqui o foguetão. Não é? O foguete. Portanto, foguete com a letra da imprensa e a letra manuscrita. Agora vocês vão descobrir. Foguete. Será que eu tenho G ou G? Foguete. Qual é o som? O som é G. Muito bem, o som é G. Ah, esse U entrou no meio para acabar com a confusão. G, meninas e meninos, G. Por causa desse U, mudou, portanto, o som. Agora aqui temos guitarra. Agora, atenção, guitarra. A letra da imprensa e manuscrita. Qual é o som? Guitarra. É Gui ou Gi? Gui ou Gi? Sons diferentes. É? Muito bem. É o Gui. Por causa desse U, passamos a ler Gui. Vocês são espertos, não é verdade? Tem que ter bastante cuidado e atenção. Agora, vamos aos exercícios, para eu poder ver se perceberam. Atenção, minhas meninas e meus meninos. Completem com G, Gi, Ge, Gui, nas palavras das imagens abaixo indicadas. Temos aqui o caranguejo. Caranguejo é um animal que pode viver na água, no rio. E há caranguejo que não vive também na água, que não vive também no rio. Não sabiam disso? Ele é um animal. Aqui também eu tenho um caranguejo que é um animal, é um ser vivo. Agora, caranguejo. Caranguejo. Já descobriram? É G ou G? É? Muito bem. G. Se eu colocar G, ficava caranguejo. Porque o G é G, não é? O som é caranguejo. Eu sinto o som de G. Esse U transformou o som. Por isso que eu leio G. Se eu não colocar U, fica caranguejo. Estão a ver que faz diferença? E agora temos aqui gema. Vamos ver se colocamos aqui o G. É G ou G? Gema. Gema. Perfeito, vocês são inteligentes. Já vi que perceberam. G, que é o G mais E. G. Não é gema, é gema. E aqui? Temos
esparguete, esparguete, esparguete. Como é que fica? G ou G? Qual é? Muito bem, G. Porque se eu colocar G, fica espargete. Não é espargete, é G. Esse U tem que aparecer para poder fazer a diferença. Esparguete. Tá bem? E aqui temos a girafa, também um animal. Girafa, girafa. É gi ou é gui? Qual é? Quem já acertou? É gi, que é o G com I, porque não é girafa, é gi, que é o G mais I, porque se fosse gui, tinha que ter U no meio de G com I, portanto é gi, o G mais I. Vocês perceberam? Eu acho que sim. Então já sabem quando é que se diz G e quando é que se diz G. Para lermos G, o U vai fazer força para entrar no meio de G com E. E aí muda o som. E ele começa a gritar G. Se ele sair, fica G. A mesma coisa. Quando temos o G com I, é Gi. Então o U vai a correr, entra no meio e muda o som e começa a gritar Gui. Estão a ver a diferença? Agora, minhas meninas e meus meninos, já estamos na reta final da nossa aula. Como sabem, há exercícios para praticar em casa. Prestem bem atenção aos exercícios que eu vou deixar para praticar em casa. Faz como no exemplo. Jogo, joguinho. Vejam só, gui, não é joginho, jogui. Esse U tem que marcar a presença para poder mostrar que é gui, tá bem? Jogo, joguinho. Quer dizer, vamos fazer manga. Vou explicar de novo. Jogo, portanto, no tamanho pequeno, eu digo joguinho. Por exemplo, eu tenho aqui manga, vamos pôr no diminutivo, quer dizer, tamanho pequeno. Amigo, também voltar o amigo no tamanho pequeno. Como eu fiz jogo, joguinho, tá bem? Também a mesma coisa, colega, fazer da mesma forma que eu acabei de explicar com o jogo, no tamanho pequeno, tá bem? Diminutivo. Agora vamos ao exercício 2. Escreve uma frase para cada imagem. Temos aqui caranguejo, G, que é o G, que é G-U-E, não é? G, e não é G, G. U vai a correr para mostrar que ele faz diferença. Aqui temos gelado, G, que é o G mais E, G. Gelado, uma frase sobre o gelado. Se vocês gostam de comer gelado. E aqui temos a girafa. Vocês também vão escrever, é Gi, e não é Gui, Gi, que é o G mais I, Gi. Girafa, uma frase da vossa escolha, certo? Perceberam? Então, vocês já sabem, caso de dúvidas, falem com os vossos professores. Combinado? Minhas meninas, agora, assim como os meus meninos, vamos lá ver o que foi trabalhado na nossa aula de língua portuguesa, aqui no Aprender e Estudar em Casa. Então, trabalhamos a leitura e compreensão oral do texto da página 230, portanto, a fogueira de Ribeira do Julião, não é verdade? Também trabalhamos a palavra fogueira. E nós tivemos a ver
quando é que se emprega G e G. O G é o G mais E. G. G. A letrinha U vai lá insistir para entrar no meio de G com E. E aí muda o som. Portanto, lemos G. Para lermos o G, a letrinha U tem que aparecer no meio de G com E. Assim também, nós vimos que o G, portanto, o G de girafa é o G mais I, G. Assim também estivemos a ver Gui de guitarra, não é? Portanto, Gui, para lermos Gui, a letrinha U vai aparecer no meio de G com I. Vai fazer o possível entrar no meio para poder mudar de som. E aí passa a ser Gui. Entenderam tudo que nós tivemos a ver aqui no Aprender e Estudar em Casa? Portanto, minhas meninas e meus meninos, vocês já sabem, caso de dúvidas, falem com os vossos professores. Minhas meninas e meus meninos, tenho que estar aqui sempre a falar dessa doença. Temos que ver forma de combater essa doença. Está a preocupar o mundo inteiro. E nós temos que fazer a nossa parte. Lavar as nossas mãos com água e sabão várias vezes. Devemos usar a máscara, evitar lugares com muitas pessoas e ter essa preocupação, o distanciamento de 1,5 metro. Percebido? Também você já sabe. Nada de partilhar os materiais escolares. Cada menino com o seu lápis, com a sua caneta, com a sua borracha. É a mesma coisa que eu digo. Também cada menina com o seu lápis, com a sua caneta e a sua borracha. Entendido? Já está na hora de acabar. Nossa aula chegou ao fim, mas a aula que vem eu vou voltar para estudar de novo e ser feliz. Tchau, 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 tchau. Tchau, meus amores! Até a próxima aqui no Aprender e Estudar em Casa. Tchau!